Ai, bora, velho. Glimmion, vamos fazer o sorteio. Bora, guys. 5, 4, 3, 2, 1. Grau Winners. Boa sorte pra quem ganhar. Clayton Cardoso. Será que o Clayton Cardoso tá aí? Clayton Cardoso. Aparentemente tá. Vamos ver se ele manda alguma mensagem no chat. Salve, ganhei. Aí, ele ganhou, guys. Clayton Cardoso tá aqui. Manda Steam, senha e Steam Guard. Mandei um sussurro pra você aí, Clayton. Vamos lá, guys. Vamos depositar aqui na conta do menino. Já estamos aqui. Vamos depositar a bagatela aqui, ó, usando o cupom Saulo de $180 para abrir a caixa de faca. Lembrando que usando o cupom Saulo você ganha 40% de bônus no seu depósito, fechou? Vai entrar mais ou menos aqui 1.800 coins. Então, tipo, $180 viraria 1.300. Mas pelo simples fato de você escrever Saulo, S-A-U-L-L-O, você ganha praticamente 500 coins a mais só por usar esse cupom. Isso é louco. Todo mundo torcendo. Qual faca vai vir? Qual faca você acha que vai vir, Fett? Beat ou uma Butterfly? Pode. Garinha, qual faca você acha que vai vir? Ah, velho. Uma Butterfly, acho que vem, hein? Pode. O Matos não precisa falar, não, senão ele vai secar o menino, velho. Bora, então. Vamos abrir a caixinha de faca. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Ai, faquinha top, faquinha top, faquinha top. Vai vir uma Fade, velho. Uma Fade. God, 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 velho, God, ela vale $190, velho. Com certeza na Steam ela vale mais, com certeza na Steam ela vale mais, God. E ainda tem a chance aqui, ó, de vir Glove. Ainda tem a chance de vir uma luvinha aqui, velho, 5% e um sonho. Caralho! Vem ferrando. É isso, clã! É isso, Falei que sabia, pô. Safe. Caralho, chama, fala dele. Ganhou uma faca. É, o Matos deu sorte, velho. Matos deu sorte. Caramba, velho. Ele era pra ele ter ganhado só uma faca. Ele ganhou uma faca e uma luva ainda. Chama. Vamos ver se já chegou alguma das duas. Ainda não. Vamos esperar aqui, velho. God, God, God. CSGO.net, né, velho? Outro nível. Usando o cupom Saulo ainda? Esquece. 40% de bônus. Vê o Probably Fair onde que parou. Vamos ver. Foi no... Com 3% tava bom. Aí, mano. Chegou aqui a talonzinha. Já tá aqui. Aceitar. Chegou a luva também. Vamos fazer um cálculo de quanto que esse menino faturou, velho. Inventário. Calculadora. Velho, 1.033 mais 282. R$1.315. $236, irmão. $236 de graça, porque foi presentão do Saulão, né, velho? Vamos ver como é que tá. Ó, 0,38. Mano, ela é bem desgastada, não é? É! Veio o melhor float possível pra uma bem desgastada. 0,38. Dos males, o melhor, né, velho? E a luvinha? 0,22. God! God, a luvinha veio nova, velho. Mano, estourou. E fora que essa luva vai combinar bastante com essa faca, velho. E ele não tinha faca antes, ó. Ele só tinha uma cara no inventário, na real. Agora ele tem uma faca e uma luva. Do nada. Do nada, uma faca e uma luva. É isso, mano. CSGO.net, é o estouro. Usa o cupom Saulo que você ganha 40% de bônus. Fica a caldo do Saulão. Vale a pena. Tamo junto.